Boa noite. Mourão fala em autoritarismo de Moraes. Bora conferir a matéria. Pleno News. Mourão fala em autoritarismo de Moraes. Hora de reagir. Vice-presidente convocou a direita para combater a esquerda revolucionária. O vice-presidente e senador eleito Hamilton Mourão voltou a se manifestar contra as ações do Tribunal Superior Eleitoral, TSE. Em uma convocação clara à direita conservadora para combater a esquerda revolucionária. O general publicou uma nota nas redes sociais nesta quinta-feira, 24. Rumamos para um precipício. Assim, é chegada a hora da direita conservadora se organizar para combater a esquerda revolucionária, disparou. Depois dessa fala de Mourão, o que vocês acham? Deixa aqui nos comentários sua opinião e não se esqueça de curtir e se inscrever no canal. E siga-nos nas redes sociais que está na descrição desse vídeo. E muito obrigado a todos e tenha uma boa noite.